Bom dia, galera, tudo bem com vocês? E aí, como que vocês estão? Hoje nós vamos continuar com a saga do Monkey Hero, parte 6. Eu quero tomar nessa parte com esse jogo muito rápido também, porque eu não tô, eu tô, esse tempo, tô sem tempo pra jogar. Mas assim que for possível, eu vou tentar jogar mais vezes durante a semana e tal, pra gerar isso aqui mais rápido e começar outro jogo. Beleza? Então vamos lá. Bora! Ritualzinho básico, não esqueça de curtir, deixar seu like, e compartilhar e seguir a gente. Até. Aqui a gente continua vendo, a gente parou, né? A gente parou, chegou no templo. Que nome? Palácio Guinzhou. Ele só fez matou o último chefe lá. Caramba, tem alguma coisa aqui. Nossa, deu louco esse cenário, mano. Olha, eu fiquei tipo. Os gráficos desse jogo assim, não são gráficos de um jogo muito bonito, mas os gráficos são impressionantes, assim. Achei muito lindo, muito coloridinho e tal, parece uma animação. Mas eu gostei. Gosto de jogos assim, com esse tipo de gráfico, com essa mistura do realismo com cartoon. É muito da hora. Gostei mesmo. Vamos lá então. Agora se vira. Nossa, o teleporte.
剑中是怎么回事？有法力的气息，我们试试敲一下这个钟吧。哇哦，这能变成踏板。不，真有这种奇妙的机关啊！tenho a impressão que tem alguma coisa aqui atrás. Eu acho que não. Eu acho que não.奇怪的柱子，这是哪里啊？进去。这种地方也有敌人啊！卖了啥子？
Thank you.
Ah!
次中吧，猴子。Idiota, não dá de primeira. Oh, filho da mãe. Para com isso. Que merda. Ah, meu Deus, no último, de novo. O que tá acontecendo? Thank you.
继续前进吧。 猴子，快看，是龙！我知道混沌之前是被封印的，难道是龙封印了它？所以，龙知道悬空寺在哪儿，是不是啊？不，还有其他人。你看那里，应该写在上面了。 算便宜点啊！
的睡觉的。什么时候都可以过来。你可来了。看那个，难道那个就是秘宝？
猴子，把秘宝弄到手吧。秘宝终于要登场了吗？逍遥珠，此乃上古神物，入体可破摄魂袍，药效稍纵即逝。大敌当前，见机行事，不可滥用。这个像鼻屎条一样的东西，就是秘宝。你这个不识货的家伙！不挺香的吗？只要吞下这玩意儿，还不打混沌个落花流水？
玄空寺，我们是非死不可的，以前你们也跟混沌战斗过，不是吗？就帮我们一把吧。妖猴，可下凡的天将，难道你们有超越顺王的力量？好，这里就由我来用秘宝。 咱们试试也行。来人！ 只有这一点力量吗？
Thank you.
那里。Último dragão.江流儿，我们去救他。好，saco velho, pula quando é pra pular。Meu Deus! Ah, pelo amor de Cristo, cara.
Ah, gordão, você não fez isso.
江流儿在哪儿？还要再往前一点，我看看。下次再会。你好。 猴子，这个看起来特别吓人，但和之前看到的门的机关是一样的吧？猴子，要看守，偷偷进去比较好吧，被发现就麻烦了。
子，快看，对面那气派的房子，不觉得很奇怪吗？Hey!
是啥？好奇怪的石像。
Liguei, tá no Marco. Hã? Liguei. Ah. Tá no Marco. Quem ligou também?
是门的钥匙，还有一把在哪儿？
ter evoluído um pouco alguma coisa. Acho que não tem ponto suficiente. Oi.
这家伙蓄力要花时间，趁这时候攻击。从前修行过的山崖，通过了邪月三星宫的试炼，才来到这儿的。大圣，真的吗？别再弄丢了。谢谢大圣。之前他想用筋斗云，结果一下子就摔下来了。那么他的能力还没有完全恢复是吧？我全听到了。果然那条龙是大圣你们啊，
真好啊，我也想骑一次龙。救了孩子们的话，你一定能骑。你算便宜点啊。没有想买的东西吗？É, galera, eu vou ficando por aqui. Mais tarde ou amanhã a gente continua onde a gente parou. E é isso. Bom domingo pra vocês, bom início de semana e até. Falou, valeu e até.